Rapaziada, tem um jogo lá nesse Sinanai, nesse sala, cara. Aí falou assim: ah, esse cara aqui é o melhor do time, né? Aconteceu com ele ontem. Eu passei pro cara, o cara não pegou a bola, não, velho. Esquece, filho. O pai tá onde no hoje, não tem jogo. O pai vai tá onde? Sério, escola. Corte do Vinícius Júnior. Eu tô jogando igual o Vinícius Júnior esse dia. Esquece, filho. Bora.